cura de ouro. Viva na minha porta, me pô, viva do meu pé. Dá-lhe das de mamento, me dá metas de mele. Dá-lhe das de mamento, me dá metas de mele. E com a sina, me porra a cidália. O dá-lhe vira lomba, com o dá-lhe que me má. Dá-lhe das de mami, mami, dá metas de mele. Dá-lhe das de mami, mami, dá metas de mele. Sata que gatina, dá-lhe vira na minha culpa. Dá-lhe vira lomba, dá-lhe que vira a minha má. Dá-lhe das de mami, tô me dá metas de mele. Dá-lhe das de mami, tô me dá metas de mele. E com a sina, e por a cidália. Tu dá-lhe vira lomba, tô dá-lhe que me má. Televidente, bom dia. Aqui nós temos outro programa de gerência. Ante programa de gerência aqui está um hobby particular, porque nós temos 200 que anificam hobby para a comunidade de Corsol, principalmente riba o ramo de deporte. Dando está Gustavo de Jong e Wendley Bernardes, eu conheci como Chapé. Gustavo de Jong, nós te chamamos Taffy de Jong também. Na extra, nosso luz não está sendo trempão para por ser vivo. Nós temos quase 45 anos para recebo notícia confiável. E nossa experiência está visto em qualidade de nosso trabalho. Nós estamos aqui o processo com dedicação para nosso serviço chegar na ABO sem nenhum retraso. Nós estamos vivendo de um tempo de hope e fake news. E taparse com demasiada ocasião de menospreciar a notícia verídica. Mientras que está valorar um sem base, diz passou e está promê. Pero extra, não te espar nenhum esforço para seguir trazer notícia com boa por confia. Seja de forma de corante ou forma digital. Riba bo computer, tem bo telefone e riba bo tablet. Sempre algo extra. Aqui está a gana mês, introduzir a mês, começando na Taffy de Jong. Bom, para mim é uma danke para mim, um prazer de poder ter um programa assim na greita aqui com o Misatim, é um honor de mira também. Taffy de Jong, bom, meu nome é mesmo Gustavo Arrico Martin, mas tu vem a conhecer-me como Taffy. Um moço de... bom, precisa de suficiente, do Rio Canário, Monte Carmelo, essa foi, sei que vai suficiente, e não... uma biba foi 4, 5 anos, mas não, você tem outra banda. E foi já ir lá para a escola, São Paulo, sem quartir. Depois Ignacio, algo lá para estudar versante. E lá nós ponemos aqui, dentro do deporte, foi dado óbvio. Comei futebol, depois com 10 quase 5 anos, beisebol, softball, mais lá, agora eu tinha mais lá, 18 anos, né, com bichingolo, que bem, óbvio, cerca de deporte, e é qual é, não? Mês ativo com antes, espero que tu vai aqui com a sopa de potes. Chapé, conta. Nossa, tá bom. Para mim também é um prazer. Eu tenho um programa de gerência e me senti meio penhorado de estar aqui. Você também, uma parte de nascer, qual bairro você vem de DJ? A minha nasce dia 6 de fevereiro de 1956. Eu nasci na Suíça,
que tu vai meter na área de Sivisan, Monte Carmelo, pegar na Lisbana e na pegar na assim nossa lanta junto, quando você está feito aqui também. Feito aqui também, me também está dentro de porte, nossa comissão na área de Sivisan, nossa Sivisan é um bairro que está multifuncional dentro de porte, não? Para poder praticar todo tipo de deporte. De Sivisan, que vem de basquete, tênis, futebol, vôlei, que vem de dentur. Está em diferente nacionalidade também, bem exatamente, sim. Sí. De Bina Shell, sim. Sí. Então, tem um papiano de Shell, meu tata, defunto, Eusébio, João Bernardes, casado com minha mama, Rufina, Xixi Bernardes. Que vem ou vem quando você... Ou bebiar Sivisan em um bairro, ou pegar no outro, não? Sim, sim, sim. Exatamente, sim. Sí. Então, assim, em nossa lanta, uma vez escolhi, nessa várias colégios, justamente dentro de Sivisan, passa para Ignácias, depois mar na escola à noite, em Cabo Mimilo. Assim, então, depois vou começar a laborar, mas é deporte que dá sempre de bom, não? Que vem de nossa comissão de softball junto, beisebol, depois vamos ver em Royal Scorpions, em softball, Rising Trotters, depois pichingolo também, que vem de teco a nossa de pichingolo, que vem de uma trajetória bastante larga, teco nossa chega a idade de pensão que Dubai nossa Riverveld. De toda maneira, uma pandemia. Sim, sim, sim. Vos time é curso, não? Sim. Então, a mais que boa data grande, mas. Ah, o que queda cerca tua? Claro. É cota de um boa. Sim. Tafi, do Yon. É do Yon aqui, não me tenho nada de outra banda, mas é do Yon aqui, está tinta mais que família, não de. Do Yon Sport House, não é que sei, não? Sim, sim, é aquilo que sim, acho que primo de mitata. Sim, sim. Ah, que me tem que era que tudo tem homem, mais ou menos, segundo. Me tem que família, né? Sim. Eu também tinha homem, mas tinha tudo família. Sim. Sim. É que look, não é conhece nem que minha família, né? De família de Sean Field de Young. Sabe, Sean Field, por aí Sean Field, outra banda. Sim. Ah, abuelo de mitata, abuelo de mitata, tata, que me. Jaina, mais ou menos, em teoria, não sei de Yona, aí, mas segundo a mim, tudo de Yona, a Bing. Pouco bem foi a Alemanha, pouco bem foi a Holanda, que bem assim. Sim, sim. Então, quer dizer, se você busca palo de família, logo você anda bem topa. Ah, mas tem de Jong Betrian, que bem que a minha mãe está Betrian. Então, já, mas tem que receitar, mas tem um motivo não, de Opi, Opi, vínculo com o deporte, não? Betrian, vou começar, Marcel, acho que o primo que tem de deporte. E é de Jong, minha tata também, dei também de peso para Opi, aí, se toca. Que me no, mi te carina, no sa heredar el deporte, no imponía así. Pero de un barrio, camino de vos, Alanta, estaba un barrio también de poder pisar, con hopi gente estaba deal con deporte. Sí, bueno, de manera que para ABC, suficiente un meca de deporte, ¿no? Que me no son dos mucho leo, no te acuerdas con nosotros, de un tiempo de. De vacância, quando nós organizamos né, tipo de Olimpíada, assim, né? De uma maneira, então, nós sabemos que o beisebol tinha hora contra Sivisan. E Sivisan, na saída de Sivisan, já tem cancha de basquetebol, tem cancha de tênis, botou uma só bola ali para tudo posto. E me deu que era chapéu, um tique mais, tem cuna de Sivisan, caminho já, deporte, tá pra tá manda. Voleibol, a mim não vai saber, eu espero. Mas vai Paulos, mas não tem muito de cabais a ver of Paulos com um samas que está com o saco de vale vôlei, que man. Deporte não com na escola, bota em abo, bota estreia, mas bota um em classe contra classe. E bota assim, assim que é bruto, né? Que man, me tem que ter dois barrios, um piseco, acabando de outro, a me tá grande, suvisando, me tem que pegar na quartir, mas deporte não, fez que. Mas é território, a convisa, é. É carreira de escola. Vai acabar com bases, depois vai for Cosette, não onde sei nada toma lugar. Uma base, mas lembra disso, São Paulo, colégio, e não vai Ignácio, uma acaba, uma vai Pedro Silva, não logra de caber, começar a deporte, tá? Mas segura tem sua influência, é o domingo que eu peço para mim, eu não sou assim, um tique mais tanto. Passou já é hora aí, 18 anos, já não sei começar com o pichingolo, seleção de beisebol. Um beisebol
E anche in Antabisaio, non ci sono solo corda, si besta per poca besta, deporta e tanto. Però a me che mi ha fatto ben scuola, però momento di arrivare a quella, già a notte, di stazione, a fumo, c'è un piccolo di treno tardi, da stai con il nostro Andrei. Quando ti inviare, non sto unto, non si bisogno, non si c'è per voi, ma non si può a toch. Anche noi siamo mal contento, però ma non si può a toch. Se non sei un chance, non si può a toch. Ha un tiki ma tanto in scuola. E me ne sei, era come le show in dame, mi dì natura, hoben. Ma si come hoben, botta stime cose, però na finale botta riparare le scuole, le cose più importanti. Questo è proprio un mese di sviluppo, no? Sicuri, proprio un mese di sviluppo, un lavoro, una sicurezza, poi stambe. Non sto proprio mal contento, la imponesne, però non ti riba scuola, sì, che me ne sei, sei un buon po' stress, per tu hoben, sai, sì. Pero que trabalho ba hasi depois que acaba com o escola. Bom, me tocou com a minha mas estou aí para ir para o colégio, pessoal. É holandês, não dá de uma massa. Que me mas espreito verde para holandês, então agora eu quero me ter acta na aula, mas viram. Bom, bem, bom, bom. Para que é isso? É maneira de como eu me tocou para aprender holandês, não. Me está formando holandês. Però come ne mi dà a fare altre cose, le altre cose. No? Ma se un spreadbird per me si mi punta, ma di honk ball mi papi, no? Bingo mi basse, no? Bingo mi batte, ma questo materiale bingo, ne? Andiamo da dire sicuro, sicuro che cosa? No, acta una alfa negra, ora non potremmo c'è nella classe 4, non di negra, no? Ora non è una bella cinta, ma è un vergogna, è di virgo di muita. Per portare la comanda, che cosa? Non sa, però è olandese, è olandese. Aparentemente mi tabrua, mi tabrua e con la onda con papiamento. Ora mai a vire in ami di no, no, no. Cosa che impossibile se non è qui, posso mi tabin clano, posso un po' di vacca, ma non è economia. Per me da dominare, poi in olandese, che mi è un po' mestre. Ma non è ok, poi per Google, poi no. Ma sto in bella scuola, non mi tabora, non è ben buscami, per me hai, vabbè, trappa extra. Vabbè, trappa extra, corante extra lanta, ma tra un anno. Per il lavoro durante questo tempo è stato a noccio, che mi ha fatto commissare, a chiare, a capo, a marcogare. Ma non è un po' tempo che è il sistema moderno, che tiene il computer, che tiene il tecno, non si corregge, che tiene guarda, che non piace neanche chi, ma tutte le cose. Ma che da un anno dopo mi dico, no, dobbiamo mettere un LM 36,5, dopo mettere un LM 36,5, ora mi join con il nuovo, come ti vincolo con il T4, 41. Ma è 42, sai? Sì, sì. Ciappè, come carriera è vai? Mi dà che è un problema con l'olandese? Buono, mi dà di un problema. Questo sì. Sì, posso dire. A me, mi non posso capire a scuola di un dia, no? In teoria, mi mestiera, dopo il mio servizio militare, ma io mi dà a scuola a notte, per mi capire a mia scuola, per mi capire a mia madre. Quindi, è tempo di deporte, tabatata. Hopi in, sì. Então, yeah, bom mês como um jogador, então um jogador tanto seleção de softball, beisebol, sì. Que mende, então esse estava um pouco difícil, não? Então, yeah. Pero depois, mas depois uma vez comecei a trar, agora aí, me trar na vários caminhos, não só, me trar na Block and Dias, Rose, sì. Sport Shop, me trar na Mets, então no, por último, me trar também na UTS, me trar em HR de UTS, então depois de não, me bato pensão. Então, já, é deporte, sim, aqui daqui tu vai. Bom, dentro dele, com a baia assim, né? Que menos que o que você logra, tá vale a pena. Sim, bom, mas não está feito isso. Nós podemos lograr mais sempre, sim. Não? Porque nós estamos pedindo para o Bento, sempre está. Aunque que de não sair no deporte, está batata no mesmo nível, que menos caminho com o público, mais sobre o público, que menos interesse está batata grande, mas, toch, vou estudar no primeiro lugar. Sim. Sim. Você já tem um companheiro mais seca, segundo mim. Seu nome é Cecil. Ele também é comissário, mesmo coisa, mesmo estilo aqui. Está querendo contar a ali, Jay. Você é que é bem caminho no Itá. É da vizinha de Itafe. Bom, que tal o Itá aí, Jay? É incrível, claro. Cecil está botando em motor. E mesmo nesse sentido, bom mensagem. É que, pelo sistema sempre de que atrás. Tenta botar arma de beisebol,
que me não surte ainda este mês e já te ora com papel com mês foi bem e costa aqui pessoal é não está bem, mas está tremendo, tremendo. Mas está bom de organização, mas como de tremendo, riba papel, tremendo, então que me não tudo lá fora não se tudo coisa da disciplina de perdão opinião e se acha não único. Pero tá bozan três, tá que hora bozan a fet bozan três junto. Bozan se acha tá para com os feitos que desse sentido não sabemos a beisebol junto, que mesmo não tinha amizade, pero na vista assim, vou para ver de pichingolo sim. Tá amigo, o chapé aí chega para mim, então anteore aí, foi não se chega, não se começa a mover que time, não se pensa, mas só de bozan essa. E também está de bairro Rondoi? Essa é a minha vizinha, não? Que me recebeu a vizinha. Vizinha de Uaia, não é? Não é vizinha de Muralha, vizinha de Uaia. Interdia com outro. Uma beisebol, uma pessoa de Encaia. Se essa mantém a cifra de Encaia. Que me diz, vou saco, vou dar tanto um Rondo de Encaia. Está batendo as curas, me queita para não parir o Rondo mais peso, me disse, senhora, como é que tanto um Rondo? Pero assim, não, estava tão único. Até qua, ué, documentar. Quando eu chapei, como eu chapei, parece que tinha na casa, eu amo, tinha esse staple de corrente, por né, que eu me bucava com nada, nunca pegava o ar. Tudo quando eu tinha de. Mas eu amo, hope, documentar. Eu tenho nota, tu costa, tu detalhe. Depois eu estava, tu costa, tu olha o pichingolo, tu goi Yankees, não, se esta. Visto que era da bolo, me tinha um bolo dentro da casa, um dia, bisa até maiega, passou. Sim. Segundo me não está bem. Então, houve informação assim no nosso lugar que vai perder isso? Não, eu vou pular dentro do carro porque eu vou estar indo sair e ligar o seu carro. Isso não é certo, que entra e cambia, não vale a pena. Vou buscar um modo de convencer outro também, porque eu não sei se é certo. Que man, pero, eu tenho que aprender isso porque também há assim, algo que informação aí. Passou a mestre, ela me sabe que muita escolha está se coisa. Mas houve. Pita que mita que depois aqui também de programa aqui lo me acerquei para nos haya algum mas que tá portrait revista costan cutava tá que tin guardando pois tá vale a pena porque tem conversação assim aqui ainda vou ter algo para mostrar lá não sim pero vos na bem junto vos são três a o da combi ela segue e se a segue vai ter que lá loura virar menor escola. Com ela está tendo temporada que ela leu mais você não tem que pensar seguir você estudia ou está com a coisa boa? Tem está passando uns alguma idade não que me está passando me que 5 anos sim já pensei sim depois tem que me estava da decora você está botando na radouro se tu bebe um beisebol depois ela vai pedagogia academia que ela acaba que me ela vira menina escolta um pão. Não, mas é que me. Sim, que me. Está passando uma variedade, então, verdade, ela vira me descontra para nós, não tem que mais ouvir. Que me. Algo que me pôr como de. Está pondo a ordem da Maria, você de vez em quando? Como está brincando conosco, amigo? Não, não, great da amizade, maneira humana, te aue, te cobrado para sair, te goiera. Sim. Como é que agora. E tem suas. Vou me conhecer, tem seu sistema. Pero no sur sabe que te quiero, sí, quiero. Pechingolo, con ese a comisa, con el desarrollo, by con quien su idea, ese estaba para llegar a Sinaleo, con Atlanta, el club que llama Pechingolo. ¿Qué puede contestar? Bueno, el amigo vecino aquí, a Trobeta, te acuerdo un día, a mí con Tafi, no te tenía un producto. Um produto da Drula, não está a ver? Drula, sim. Sim, Drula. Então, nosso amigo, nós está trabalhando, punda, me acorda, vai entregar produto na botica. Então, está a ver, e vamos passar na Velha de Buena Vista. Então, só tinha um último eco da trabalho de escola, Zenaida Herman, a invitar para me ir lá que na Velha. Esse é o papo de escola Pablo Duarte? Exatamente. E te conobri na. Então, a mim não conhece muito nada, que mentava e conhece a Frau Zenaida, que é irmã de tempo. Então, nossa drop-in, não? Nossa drop-in, nossa corda, não dá para entrar em treino tampouco. Por certo, né? Tem imigração aqui para também. Esse style que nós estamos de bici, não? Para treinar muito, não? Sim. Ok, nossa passe, não? Tafi, a queda, não? Não sei, nossa treino muito, não?
Na, sim, estava em dezembro. Sim, em dezembro, a enchente 3. Ribo já sabra. 22 de dezembro. Sim. Então, ainda tem na minha corda com a bike produto não de Dula, por sombra. Nossa, que é de novela. Nossa, treina ainda é muito na Augusta. Então, assim, ainda segue invitar nós para nós a seguir bem treinando. Anto, ya, yeah, así no se comienza en Pichingolo. Anto, ¿quién ha visto el nombre ahí? El nombre también tiene una historia, porque yo prometo que Pichingolo me chamo ahí, que tiene un team de mucho hombre. Sí, anto, después de huelga, no estaba trabajando tan better, no. Anto, no estaba dando, no estaba haciendo, no estaba visa, un pinche un galón. Anto, el nombre de un pinche un galón ha derivado en Pichingolo. Assim é a história e não conta nós, que é verdade, sim, minossa. Que me entende realmente better de um pinche, um galão, e não para Pichingolo, o ar do formar. Esse é para ter um chamber. Então, dor que muito moena, que esta está tendo muito na escola, tem caso na Zenaida, Germán, Bernadita, Germán, Botatini também, irmã Silvia, Silvânia, com Selma Clark, não está na escola, de Boa Vista, Santa Clara School. Então, nanta tonga slagbal, anto debaimente slagbal nanta bewa ke team masculino também onga, anto nasa li su campeão de slagbal na school, ora nanta abo ko lager de school e nanta ingo ba school mas avança, pero na guste ko je tante ke team cho ambra tonga ko bolbe na ya na decidi ko nanta biunto riba já sabra também mit simitera den na anya 73 mei den dia 7 de mei. Na Biunto, na Velha de Boa Vista, antes de sair, estava caminhando e com o voo de ABC e Tataína, e ainda não começou. Então, depois, eu que tinha guardado, havia algum outro, muito mais, de Barrio, etc., né? Entre outros, o famoso Soraida Juliana, que tinha o Ruki Hazel, que me ainda assim, e tinha bem guardado formar. Então, na anha 74, na participar de um primeiro campeonato. Que nesse tempo, e Federação Bom de Softball a decidir que não também larga todo time um contra o outro para não sacar e 6 milhões de time para não ver um double A. Então, e não Pichingolo participar, tá afim, não está tá manager ainda, não sai para 9 vezes. 9 vezes. E último 6 vezes não está afim decidir tomar mando, então, e não está afim ganhar 3 vezes para 3. Pero tá, você está denso, pero é momento ainda, está afim não chega na. Não, está afim está. De um corno, né? Sim. E foi lá para dirigir, está tudo muito bom. Está tendo a pessoa, para mim, dirigente da Regulo Monteiro, o Fray Monteiro, e depois a Pini também, um tal Wilfrido Monte, que em paz descanse. Então, Angel Keita também. Assim, né? Feliz memória. Feliz memória, sim. Então, assim, né? Não começa aquele time. Então, agora não tem que aqui não está, não é só que está sério. Então, ele não está a fingir aquele time, então, assim, né? E o time começou a estar a minha hora acerca a mim, para mim também vira coach, César Garcia César também está em coaching staff. Então, ele não estressa a seguir. Depois, César se dá o que? Ela vai como de diretiva de time. Então, a mim que está como coach agora. Riva terreno. Pero, estava fácil para você estar em home, deal com muita, muito young, assim, para donar certo direção. Portar-te enviar ou disciplina? Bom, a mim tem que visa, é muito na gusta, mas nós também gusta. Está muito young, nós young, me que me ande, dembo que um pouco ficou dreia aí. Que me ande, pero, depois é coisa cana, sim, tem que ir a Ibana, não, é seriedade, tafi, com na mira de tafi, então, tafi, tu me ande, Ibana, não, se eu fiz sério, então, tem que ir, sempre que logra o máximo, então, tem que ir, é possível elaborar a parte aí. Pero tá, fiquei bom mesmo para visa também de parte. Bom, uau, mas nem tinha para visa, uau. Como está ele, não? Vida de um dos coisas dele, pero se botar se deporta, botar com assim, sério. Se você porque logra, tem seriedade. Bom, né? O caminho de muito homem, com muito mulher, sempre, é coisa normal de vida, tá? Pero, é coisa principal, tá? Respeito, então tá duro. Se botar esse time de Porto. Então, se não sabe assim, Chapéu, nós temos a sorte também de sempre nós temos um grupo de coach, de amigo, loyal a outro,
estava tá miúda, bem tra, seriedade, tanto sempre com atenção, se é qualquer coisa mais sério, que man, nada outro, que man, é um tipo de chungolo que tem uma pessoa grande, pessoa, por exemplo, tem que estar não sabe virar campeão, ou piar, se chapéu, para ter mais de recorde, né? Mas depois nós temos o Ralf Pereira, que também está dicto, mas com nós. Que man, é coisa que é look. Bom, vou explicar, não? Bom, vou explicar, porque você está com uma opinião também, que é bem junto. Éxito ali para o Chungolo, não tem éxito de docente. Não pode, não tem existe tanto éxito assim aqui para docente. Tem uma totalidade, junto com o César, junto com o Turco ajuda, não se logra tanto éxito assim aqui. Só, é que, se vou lá, que também é um sonho, é que está de verdade, mas é o Belo Bissa. Sim, mas qual é o único dele? É um trabalho. É um traço, ao micro, mas ainda worry quando você engana. Porque é um holandês, é um rooping, é uma chamada para esse. Entre esse também, você arranha mais ou menos para a situação e também me quer. Porque junto com você, um trabalho também, para você dedicar tanto tempo nesse, me quer estar sem ele nesse trabalho. Nunca está tendo nenhum desunião com o outro, com o de acordo que sai, que sai, que você está tendo situação aí também. Uau, que deu uma família mesmo, pô, tinha algo, não? Que me, esse é normal. Bom, meu amigo, o Chopé, nossa docente é diferente. Mas eu me avisei, me está contente como vim aqui na Angonê. Mas se me sobe, por isso ele me chega. Mas eu me está perdendo para ser enxumbé. Mas está tranquilo. Já está sendo coisa boa. Então, um está compensado para outro. Lá, me põe assim, que a mim não me está nervioso, que a mim não me está farfelo. Ele está me tranquilo. Por si algo, vou ter uma diferente opinião, mas ele sempre queda um dia assim a mim, mas ele sempre tem a minha beca, a fé da minha, também com o César também, e com nós tudo, mas está normal, não está sempre para estar de acordo com o outro 100%, mas bom, mas se sabe, vou estar com o outro e que vou ter na outra, então isso é a coisa mais importante, eu te quero para toda a organização, para você saber que vou ter realmente na outra, vou por rabia, um dia, a minha coisa pede hora, não só discutir, a outra hora, mas não está, mas está farfelo, mas o Chapé sabe assim como está este meio aqui, mas não está coitado. Chapé, o clube na Atlanta na busca 8 grupos, 8 clubes, segundo a companhia, agora, after 6 para 30, é bom. Sim, não, é costa está em hobby club, então na mesa saca 6 para bem, uma divisão máximo. Então, e não, não saca a fora. Sim, nossa caia foi, pois nós não podemos participar, pois nós perdemos dias 12 vezes, não? Então, já, anteriormente, nós recebemos uma classe mais boa que a classe A. Isso é desanimar o time? Não, pois nós emocionados de estar um happening para nós, não? Nós queremos um grupo young, basicamente, vou melhor contar a vida da bestia antes, ou não, que menos outra maneira. Sim, afro, não sei, que menos, nós com wet look, tono, com bulb, né? Que menos. É muito chato para enjoy, onde para nós bem junto, para nós fazer deporte, com o truco, pick-up, vai uega, assim, então está um coisa mais doce mesmo. Anteriormente vai classe mais boa, não? Nós vai classe mais boa. Então com a seguinte? Então, não, a seguinte, aí nós vamos em classe, nós ganha de um uega, invicto. Invicto, nós vai para um campeonato de classe A, nós sai campeão de classe A. E na nossa gana, a equipe de Cardinales. Depois tem promoção de degradação, nossa topa Centiores. Então nossa gana não também. Então nossa promover para a classe AA. Oh, que bom. Televidente, nós temos uma conversação muito bom agora aqui. Duas pessoas aqui, Tafi e Chapé. Então se sigam dias. Y cocina y por así daria, tu daria vida rompa toda. Na extra, nos luz tanta sende trempang pa por ser vivo. Nos tem casi 45 anos, ta trecebo notícia confiável. E nos experiência ta visto den e calidad di nos trabalho. Nos ta cana gentere proceso cu dedicación, para nosso serviço chegar na ABO sem nenhum retraso. Nossa Bíblia deu um tempo de Hope Fake News.
e tapar-se com a demasiada ocasião de menospreciar a notícia verídica. Mientras que você valora um sem base, diz para você e para mim. Pero extra, não te espar nenhum esforço para seguir trazendo notícia que você por confiar. Seja de forma de corante, of forma digital. Riba bo computer. Tem bo telefone e riba bo tablet. Sempre algo extra. Televidente, não sabe se que conversação nos 5 e 2 pessoas na importante da comunidade Corsau aqui, Tafi e Chapé. Sim, Chapé, vai começar a contar-me que você não ganha invicto de classe mais boa. Então você subi ou flash. Ahorita, então, isso duro são de topa. Quem me tem o vídeo? Quem me tem o chapé? Bom, sim, vamos seguir com ele. Sim, depois que nós promover para a classe AA, então nós sabemos uma contra o time não de AA agora aí. Que me andi. É bacana. Sim, ahorita, o tempo aí. O tempo aí, o Ryzen Trotters estava a dominar softball. É temível a equipe de Ryzen Trotters. Para nós, de bom ou de mal, de playoff, semifinal, não se topa, não. É bem que está um coisa incrível dentro de onde ele é. É da candela da sua. Sim, candela. Candela. César nervioso, Tafi nervioso. Então, eu falei, ah, não se me engane, eu falei. Então, olha, eu vi de um toque. Aqui sim. Sim, nós estávamos com a equipa, com a comissão, com a UEG, andando chiquito, com o toque e tempo. Então, nós sabíamos, sacarais, um trote, se for para um toque. E não, praticamente, nossa, também é da campeão nossa vida. Só não se ganha, é temível a equipe de Ryzen Trotters. Mas quem está tendo é gente que está bem estratégia, né? Eu vou dizer que quando é toque aí, está com a NFL base, quem está forma estratégia, né? Você está três assim, da UAC, lesa, busca. Bom, é coisa assim aqui, não? Tá feito manager, e tem nome green light, passe. Se a mim, o manager Otávio, que me dê confiança que nós temos para outro, é constante resultado. Não me... sou guaco outro? Sim, guaco. Não sou guaco outro? Que me dê saúde em minha cabeça, não sou kick outro. Kick outro do quê? Que me dê assim. Não está com os santos planos para adelantar na casa, nem nada. Não, não exatamente. Nós olhamos lá e não está para um tique. E agora, não está brainwash-me. É com o César. Não dá assim um câmera para ele, não. Agora, me dê ser novo. Isso é bom, não é que é um gol com. Mas não se bom com o outro, que é o que passa. Ai, sim, também sempre se não, você não é como aqui. Mas isso não está bom, não? Sim, também, que não seja uma combinação incrível, que é melhor, mas não é o chapéu também sabe. Tem que ir com o policial, mas tem que ir um pouco nervioso, porque está se bam, dominar, manda um toque. Bom, óbvio, a mim tem um algo com o sacamento de pitcher. Ora, mas vai sacar pitcher, o chapéu também sabe, não sei o que. Mas assim não se funciona, não? Mi se pega di aqui, não se chega. Capisce que? Zapzaca. Então, pensami, não. Ou não é que mente um respeito para outro, então, até 40 sali, incrível. Ti me abata a querer. Para milagre, não está assim, ó. Pensava, chapé aqui. Sim, bom, já. Mantenha, maneira que o alto reaca estava aí, quando passou o Santa Ganja, Santa Brua, o Santa assim. Com verdade, papiá, isso aí, tá? Bom, não se ganha de tanto, não? Que me andi, é o primeiro campeonato que nós ganhamos. Nós ganhamos dia seguinte, três outros. Sim, sí. Dia seguinte, três outros. Agora, tem uma coisa que não está saindo bom. Tem um começamento, eu tenho coach na terceira, eu tenho coach cinco, e no largo, o acesso está coach, e quando não está saindo. De uma outra maneira, de outra maneira, está feito bem coach, carreta da drenta. Carreta da drenta. Seguinte, eu ganho a mesma coisa. Que me andi, e ora tá fiega, nante bisere, e até bruto de traque. Vamos de suerte. Sim, sim, logata, tá um cosco, nanta quere,
que tem algo. Ora não quer que tem algo, o que está passando? Porque eu pensava um coisa. E agora pensava em ser. Imaginava. Que bem, passou nada a funcionar, não só funcionar com a outra, metade chega a direita, começa a bater, bam, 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 sei quanto. De sempre eu acho que a pessoa para mim está seguro que você não comida andando da bola. Quando é pelo que eu é presença, pode ser é graça, ânimo, da ponência, da criança, não tem que me saber. Não está coisa que passou um biata, qualquer coisa que passou. Vários biatas. Chama show de biata, tem seleção também. Me está bem bem coach, careta bem. Que me está assim, me sabe. Me começa a pensar, está aqui tento. Pero verdade. Então, me dá por pensar para trove. Me sai cena 100%, que me sou me tela com hobby piada de mãe chapéu. Me tá encargado pico e pet talk. Que hora sa com pitcher. Assim que eu gada, pero me tá hobby especializado dentro de um lesson interventar, um lesson directa. Se me quer um senha de squeeze play. Chapéu tá warm, você chapéu ok. Wow, off, o cabeça. Essa não saco de um squeeze play também, off, não saco de um squeeze play nos que, porque não sei se não. Será de um outro palo que dá maneiro, não? Sem olhar também. Pero mané, me mira, a mim também não sabe mais de beisebol, com ele, pero me mira, ele não tem conta que outro time sucede, não tá? É coisa que tá cômoda se compram de e outro sucede, não tá? Chapé. Sim, bom, esse aí tá. O manejo, não? Que me andi, abo usar você, não? De mês, porque sabe que estratégia é outro um time tem, não? Então, o que é conhecimento de Vega, de amigo Tafi, que me andi, não está antecipar certa coisa, não? É time contra ele, por assim. Então, passar e você, então, o time contra você, não? Então, bota participar na bunga dona, que menos lo que cubo que. Que menos nós está dirigir parte para fora, então é uma dona que está executando. Que menos se nós que um contra-senha, nós ensinamos defensivo, então nós ensinamos ofensivo também. Então, ora nós temos ofensiva, nós temos que ter conta que o time contrário quando ensinamos. Tá? Sim. Pero dentro de mês. O problema é que eu não conheci. Essa é uma especialidade de chupé. Que menos, lá é imponente assim, né? É detalhe lá chiquito, né? É o que o contrincante tem. Tá sua especialidade, sei. Que, man, metade do né, green light, 100%, pessoal. É tá mira cos, é tá pedir cos. É tá campeão, né, coi? Que, man, lá que me pones, né? Vezes dia meu pai, nada, né, pra mim, se lá em fama, me digo, né, me quebra, já pé, tá presente, perto de lockdown, já pega, né, porra, né, bim. Passou tempo banda, é um campeão. Sim. Está bem de lado duro, mas é amo de detalhe não escrito aí, da chapé, que me agarra aí, põe assim, né? Minha amiga, você está honesto de coisa aí. Mas banda de Bosna mesmo está traz a senha, né? Porque você tem que passar na. É um ador, né? É um ador, mas você tem a capacidade, a maneira que está capté e corde. Como Santa Asi, sim? Bom, esse aí, para não captar, bota atrás circular para não. Para não descer, para não wake, para não treinar, bota treinar, bota executar a jogada com o boquê, que mesmo tem um tipo de treino defensivo, então bota um treino ofensivo, então bota praticar tudo isso. Então, de mês, ora bota praticar, não, de praticar, se coisa vai rubês, então bota corrigir o caminho que por corrigir. Então, já de wake, te vira mais fácil agora aí. Então, como você sabe, por exemplo, você tem certo um jogador, por exemplo, você tem um hit and run. Como você sabe que um jogador é um jogador de contato. Mas você tem um hit and run, então você está pondo a roupa. Mas como é? Um verbete assim. Sim, mas você está a roupa e pita coisa, você tem que estar correndo, então põe um muito assim, então com pressão e vega também. Como você está a louca e coisa? Você está atendendo, você está uma vira blank, não sabe que mapa assim. Você está sucedendo também com muito assim, né? E posso suceder, tem muita perna, sei, eu pensava, não, mas eu vi da cena. Pero, é coach de base, por recordemos, lá, se era para latino, lá bom, é coach da bem via, coach de terceira, oficina da bem via, coach de terceira. Andou assim, coisa vai, pero, o que eu vou também, está com o que posso suceder sempre, naturalmente. Sim, está bem cerca também, com o PBA também, nós estamos dando não também, um seia, para não saco, não capte, não tem com. Não se senha contra, sim. Sim. Ah, sim. Okay. Então ele não se senha. Ah, ele é a captele. Sim, sim.
E para mim, com ela, sempre botar repetir você, né? Vamos botar repetir você, né? Passa tudo você, né? Então, qualquer uma dona da mesa, né? Você não a começar a ganhar, lá que nos visa, popularidade. Você não sabe ganhar, se misericórdia também. Você não está ganhando, você não está lendo o que vem junto para participar de um time pichingolo. Você não chega a ganhar, você está aqui. Puxa o cachorro de renda, puxa o pichingolo, até som, começa a ter. Of você não tem, que tem gente, of contrincante, não tem não contrincante, que visa. Pichingolo me gana. Assim, esforço para ganhar o pichingolo. Está assim a situação aí também? Mas não é uma visa, ora viu que vai dar lá mais trabalho. Não sai um pio ngado, não sai trava pio ngado. Ti ngado ta me devi sabu no pichingolo si nunca. Que gana pichingolo. Mane te se tu resei nan tin. No me sta o nia so no sai un pio ngado. Se trava pio ngado, ti ngado ta me devi sabu no pichingolo si nunca. Ma la sne con ai da bai de tutto de porte, ma po to po ninga. Ta tin tin nan u la nos visa u bosanda ti un tiki um pouco cuidadoso com ele, você sai na cima, você guarda o osso duro. Seguro, agora... Quase não. Cardenales, promete de Cardenales. Sim, promete Cardenales, sim. Cardenales está rival na grande, na que tem nosso título depois de 10 anos. Se não souber bem, ganhei mais 5 anos, campeão de seguida, trobe. Depois da Blue Angels. Blue Angels também, sim. Blue Angels, também que tem nosso título foi nós. Nós aqui tem back. Volve a ganhar, trove, me sabe quanto vai, mas não sabe, campeão. E último ano aqui, estava a equipe de Santa Rosa, que estava a rival, quando não sou a pedra, eu cabeça. Santa Rosa Angels. Sim, sim, prometo, depois de 5 anos, com nossa, com o Blue Angels a ganhar, não sei, nós só tínhamos um racha de 19 anos, seguir campeão, trove. Até depois com a equipe de Soto, a Quibrela. Blue Angels ainda de qual barrio da Nanda? Mas banda bom, mas sim, está rico de banda bom. Sim, sim. Trabalhamento de seleção, como você estava da Bahia tempo aí? Bom, seleção da by the way, mas você viu também, não sabe de escola, de que depois não sabe praticamente todo mundo. Não sabe, diga-me ainda conosco, não sabe com softball, não sabe nem assim, não sabe Itália, Holanda, não sabe Canadá, Peru, Brasil. Japão. Que men caminha conosco, não vai com o softball. Bom, seleção da outro capítulo, e não botamos coe, botamos o de pichingolo, não está bem seca, pero, sempre me está dizendo, não, de seleção botamos o trauma duro, mas se com a minha seleção de quente, pichingolo não. Bom, então, sempre me avisa, se é pichingolo como se cai de seleção, me aceita um adoco, é que me recebe este dia. Quando eu não selectei, eu selectei para pré-seleção. Você está meu pensamento. Sim. Mas a pessoa sempre pensamento está, ei, a pessoa da pichingola é mestre, está dentro. E o chapéu é para o pisado, porque mesmo. Aí chega na seleção, o pichingola é um jogador, ou qualquer um da pichingola, que não está acudindo, mas nem está na treino. Na final, está fora. Porque mesmo, de modo que assim, tinha que dar bombom com nós, mas a pessoa não reconhece que, ei, não acumula 100%, na final não está corta, não está nada. Tem um jogador que a comissão se acabou usando de um pichingolo que depois para virar um treinador ou um coach ou da nos visa manejo de um clube? Bom, sim, nós temos nós assim, a força de pichingolo sempre está no treino também que é pichingolo AA, mas nós temos vários pichingolo. Nós temos pichingolo chiqui, que é de nós temos nosso cruzal. É farm sexta. Sim, é farm sexta, não. Sempre estava tá, uma dona mesmo, estava tá, a dirigir. Nós temos, por exemplo, Leonisa Vácia, Soraida Juliana, Rosalind Kenbeur, não, tudo aí a dirigir nosso cruzal. Não, não, mas não. Sim, sim, sim. Grande como você tem. Sim, então, assim, bota crescer, de bom essa organização, não? Claro. Que mende, tá, é pichingolo, não, que tem um campeonato juvenil. Mas pichingolo é campeão. Tem toda categoria, tem estimulantes, tem B classe, tem A classe, tem AA, nota de papiamento, é recorde que nós tínhamos, 45, BA, tem final,
45 via consecutivo na semifinal, que mende, hoje nós temos 38 títulos, 6 subcampeões, que mende, assim está, que mende, agora que trouxe, nós temos mais sucursal, ou nós temos um jefrão, Richmeira, Paulina também, que tomou dois também, está treino, que é um pouco nosso agora aqui, que mende, assim, nem botar queda, Drey, Nathalie Lourenço, um jogador, manager, agora que tem Nathalie, manager de, botar em cima, pulgar, também com o take, também da dirigente, que mende, tá nada take over agora aqui para nós. Segundo Nathalie Lourenço, que tem um jogo também que vai tryout para beisebol, você sabe? É, ontem o Nathalie Lourenço, sim. Pero, com a função de maior, não estava tá junto com o Bolsonaro dentro do time? Olha, último ano nós tínhamos a secção de Little League, que a minha Ralph Pereira está em motor junto com Nel Lawrence. Não tem uma comunicação com o maior. Ao contrário, se na baseball, por exemplo, mas mais maior te ajuda em baseball, mas só você tem firmamento. Porque se você põe a ajuda de maior, sempre está tá útil. Se você bater terreno, é bom mestre de gente para contribuir. Então, eu vou ter bom time. E mais uma põe a maior, está bem para ajudar, sim, está lá na ajuda. Ajuda tu rende, sei de coisa principal. Não é papai é maior também, mas sou eu. Com certo interesse. Sim, sim, sou eu. Não, bom se rende na turta na eu, que é melhor. E agora é da cana, mas não me tem que ler. Nós estamos assumindo as coisas que são. Sim, sim. Você também tem eu para participar de ambas, você está indo na éxito em ramo de deporte. Você está eu, of, sabe, você está indo em outra direção. Bom, casualmente, o pai tinha um jogo agora que tem um bichingolo, doble A, sem prospecto. Me jogo é um softball, mas... Não, não, bichingolo, sim, tá? Não, Paradise. Eu não vou a Paradise, eu sou mama de Paradise. Sim. Eu não vou a Paradise, sim, sim. Tem um time que não usar molesto também? Sim, sim. Tem um tempo. Sim, não é... Paradise? Paradise ou Paul? Paradise. Suíça de Atlanta. Mas sim, mais parte da Suíça de Atlanta. Eu estava com um dirigente primordial de Paradise. Sim. Então, eu estava com o Gustavito. Ele era o campeão mundial de treinamento. Ele estava com o Davis, mas ele estava... Tinha como nascer em Chopé, verdade? Não, está bom, está bom. A mim gostei do mundo, está tremendo, tremendo. É, tá, não tá fácil, né? Eu só tenho me conhecer hobby deportista né? de Itália. Então, eu não me ensinei nada de direção, não é outro completo de direção. Assim, né? Tá. Hobby via. Mas o que mais você estava tá fazendo para o deporte em sua totalidade? O que você estava tá fazendo extra para sostener carga e deporte de softball e maneira que você tem tanto êxito e que você está fazendo para ajudar inteiro e terreno de softball e seguir para adelante, seguir crescer. Por isso, se você está fazendo sonho, você vai mais inteiro e já, como acaba? Por isso, o primeiro ponto é que na costa de um eixo que tinha uma rivalidade. Bom, mas não está aqui, não consegue que ajuda, a mim é que põe curso. Mas eu organizar curso. Tu é boneiro. Sim, não sei que vai boneiro, não vai. Eu comecei a mais com uma caixão, parte de conhecimento. Bota trata sempre. Agora eu conheço aqui na Corsó, me diga que é boneiro também, também um ainda já foi. Não está dando mais valor que um mês, de uma maneira de um país. Mas eu tenho enviado bem, deve ser chapéu, deve ser correto, quando eu não estou papi. Não está muito lesa, não está muito mira, não está em prática. Mas também o ele já foi e também cedo, não está querendo tanto. Então, está trabalhando com o Tigre Aboneiro, também escolhe. Na Corsa Audi, se não tem o caminho do mundo, está sendo coisa de baixo. Nós, o caminho é nosso para contribuir, nós estamos contribuindo sempre. Tinha uma PBA, nós temos muita, não. Já para a PBA, você é de outra organização que é bem intrínseca a nós. Bem intrínseca a nós. Nós ajuda, não, com mil amor. No, che man, lo che non si può, si non sta, si però, ti è rivalità che ti, una corsa alta pone, quando dice, ehi, mi ho un buon bai bai di piccingolo, off, vuoi che bai bai di piccingolo, non vuoi che bai di piccingolo, ma tu ne quando è buona scappa di non, tanto, via, a me non viene, cioè, voi sapete, l'ultimo anno, non mi pare duro, non mi stai buscando una donna, la donna che dai a banda, posso evitare, questa è l'inimistà,
começar, sim, la eco aí, pero ainda não está contento com coisa da Bahia. Pero Bosna mes personal, Bosna desarrollo pa cu direção de Pichingol, Bosna llegue by curso na fo que sei lá, esta Bosna a busca curso na já fo Bosna agora escolhe pa by curso de quem sei by. Bom, a mim pode ser, sim, me mesmo chegue by curso fo, me chegue by via dia Comitê Olímpico, mas by nosso by Belize. Vai dar um curso, mas que me andi, aí curso do na, passa bobo prática, cubo teoria, etc, né? Na curso sigumi, não tinha ainda, cubo mais curso comi. Tur curso, sim, tur curso que tinha curso de beisebol, me tabai, tur, que me andi, tur que me andi, me improvisava, pero da tur me tabai, que me tratar tempo para tur. Que me andi, de tur estão, que me andi estão com Hansley Mullins, está bem com né. Também turai por organizar bem o futebol é bem ligado também invitação de Curaçao Baseball Weekly torneio que me ainda tem um curso de MLB também curso bem que não também então me tomo onde sim treinador que me ainda está sim então de mesmo para desenvolver é deporte também como conhecimento para passar ele over. Guarda, lo che ci aperta a visita sul tato, ti orasta, mi tenne duele, mi ta parsemi cu ci aperta tenne su mese un di che tras, anto ta me opiende, polizia non ta cerca ci aperta, però si guamita un ge coach nan mi ho preparato con un steam, anto mi te chiede cu boia, quanta mucho mas, però il conoscimento che tieni, mi ta è falta cu tiene o roben, con te llega se che ge, pa se che. Passou realmente tem maneira de ser bagagem não que man, não é da bom é da sua é uma a mim não vai tanto curso me quer me vai num curso pero me tá lesa opi me tem minha parte forte não me tem minha parte forte como me tá convencendo que man é da dimi pero me tá lesa opi então então, o afeto é pecinha também, que man, não, é o que te aperta, bicha da verdade. É uma combinação de sucesso. Sim, sim, sim. E me digo, bicha também, que a mim, tinha sentido-me roupa e seguro, está afibando de mim. Se querer, me sei. Mas uma coisa importante também, me quero perguntar a você, eu também quero você com o uniforme, Nissan, que vira de mas você, como é que é assunto de sponsoring aí? É coisa é bem fácil ou. Não se me sei agradecer a Deus. Você passou nós são opiã com Nissan Tata defunto de Robbie com John senhor Alfred sim. A confiança de nós me tem ela manda lá que mensagem também passou uma não lá da nossa caia e apesar de situação me se amontar que homem me disse para nós também se nós Nissan não é passou nossa Nissan com o maior orgulho passou é situação na corso ele nunca me deu hora que ainda bom. Mas apesar de ser família Moron, que dá confiança dentro da organização, de nós muito, não de Buena Vista, não, não sou que agradecer. E você fez comissamento? Não, de comissamento, quanto anos não tem conosco aqui preciso? Para quanto anos você acessa, não estamos seguros. Para mim, agora promessa soberana da nossa sponsor. Sim, é promessa para a nossa soberana. Escolha soberana, de Colos Maduro, Sigumi. Depois, não dura o OPI. O nosso dal com Nissan, nós estávamos da Gutierrez para mim, depois não sei se que se nem para Nissan, não sei o que. Não, great, sim. Ah, me te agradeci você não, pero me te querer ter mais coisas, só me te engane contra, tá, porque tocando de pop fly, tá, tem um, como das que vivem. Sim, de novo, pop fly, tá ainda, me te se tá um coluna com o Opie Amor, me saco na boneira, o mestre Opie, da LC, um saludo para o Pisquete, visite meu brother, Luiz Sicília, na Itur. Então, no meu coração, botar-se o best, que crítico de hora, pero não com nada, não é personal no coração, pero tem hora que eu escrevi com um hobby de porte, tem hora alguma coisa, pero danke, me deixa sempre estar com o Skip of Fly, com a Lessa of Fly Tour, me considera na minha irmã, meu amigo, e se tem coro bem, sempre me deixa acercar-me, não pisar-me, é bom, pisar-me, é que me gusta dar e dar coisa também, só ele me deixa bastante, que hora. Sei do que vira, de desarrollar, sim.
Tafi, me tem uma chama de dangue para eu cachorro aqui, me tem que querer um futuro, nós só temos que fazer um programa mais de boco, bom amigo, chapé. Sim. Então me tem que querer viajar, senão você busca César para não ser, pessoal. Tem um recurso, César também, eu mesmo vou contestar. Bom, César, nós temos um projeto agora aqui, com outro dirigente, não? Phantom Tomasita, com o Neldrick Lourenço, tomando encargo. Com esses 60 mil corantes que o César tinha na casa, com o Panambay traz uma história completa e real de Pichingolo. Você vai botar um book completo? Exatamente. Que me quer passar a informação que tinha, mas tem algo com isso. Chapé, mais uma vez, danke. Tafi, botar o mesmo curso. Mais uma vez, danke. Me quer, nós queremos ter contato para nós fazer um seguinte programa. É danke de nós? Sim. Danke de nós. Sim. Prazer. Seguro. Televidente, assim que nós chegamos no final de nosso programa de gerência PAUE, conversando com o Tafi e com o Chapé Bernardes.